sou a Ana Marques, sommelier aqui em Porto Alegre e hoje eu venho te trazer um rótulo super especial para os amantes não só de vinho, mas também da psicanálise. Adentre um mundo encantador do vinho, onde a linha Wine Emotion eleva os sentimentos à categoria dos deuses e preenche a vida com a sua magia. Psique, nome que celebra a união da alma com o amor e sua habilidade de transcender obstáculos, transforma o simples em imortal por meio de um cálice. Este vinho é um tributo ao sentimento que nos transformam, que nos levam além do mundano para o divino. Psique é como a alma, única em sua persistência, intensidade e sabor inigualável. A cada gole desvendamos seus segredos, suas camadas de aromas que nos envolvem com frutas negras e um toque tostado. Na boca, Psique revela sua verdadeira natureza, redondo com taninos firmes e maduros, e um final prolongado que nos deixa ansiando por mais. É uma experiência que mescla o mundano e o divino, proporcionando prazer em cada momento. Permita-se mergulhar nesse universo de sensações com o Psique e descubra um encanto que só o vinho pode oferecer. Na Terruño Wine Store, além de mergulhar nos eventos de degustação guiada, você encontra diversos rótulos que carregam consigo grandes histórias. Se você gostou dessa história e quer saber sobre outros rótulos, assim como este, acompanhe o meu Instagram, onde eu dou diversas dicas e também falo sobre os eventos de degustação guiada, onde você vai aprender tudo sobre as técnicas de degustação utilizadas pelos sommeliers.